As 9 pessoas foram presas e o adolescente de 17 anos apreendido nesta terça-feira no Beco das Trincheiras, no bairro Santo Agostinho, na zona oeste da capital. De acordo com informações dos policiais militares das rondas ostensivas Cândido Mariano, a equipe recebeu uma denúncia anônima que relatava que este grupo estava prestes a cometer ataques criminosos contra facções rivais. A equipe foi até o local e identificou esses suspeitos. Alguns deles tentaram até fugir, mas foram capturados. A equipe apreendeu durante essa ação 3 armas de fogo, munições, dinheiro, drogas, um colete balístico e também 2 carros com restrições aí de roubo. Esses carros eram utilizados pelos criminosos para cometer diversos crimes na capital, incluindo homicídios. O grupo foi preso e apresentado no 19º Distrito Integrado de Polícia. Esses suspeitos devem responder pelos crimes de tráfico de drogas, porte ilegal de arma de fogo e roubo. Naine Castelo Branco para o Grupo Diário de Comunicação.